quando o assunto é comprar roupas na China, qual é o meu tamanho, é assim, é assim. Eu não sei do outro lado, mas aqui deste lado de cá, muita gente me manda dúvidas no canal, me manda dúvidas no Facebook, por e-mail, no blog. E justamente por isso, por muita gente ficar com dúvida, então eu resolvi fazer esse vídeo pra ajudar vocês a não ter mais dúvidas na hora de escolher o seu tamanho nas lojinhas da China, ok? Então vamos lá, minha amiga, pega o papel, pega a caneta e anota tudo, que eu te garanto que hoje você sai daqui craque em comprar roupinhas na China. Então vamos começar com os tão temidos e misteriosos tamanhos chineses. XS, S, M, L, XL e XXL e talvez até XXXL. Na teoria, assim, né, era pra ser. XS equivale a PP, o S equivale ao P, o M equivale ao M, o L equivale ao G, o XL equivale a GG e o XXXL extra, extra, extra GG. Na teoria, né, na teoria, assim, parece muito lindo. Mas, na verdade, a realidade é que as roupas da China são muito pequenas. Eu vou até dar alguns exemplos aqui pra vocês verem com os olhos de vocês, através de algumas peças que já chegaram pra mim, que as roupas da China, elas, na verdade, são um forma muito pequena. Essa camisa, né, ela chegou pra mim da China com tamanho M, certo? Ela é com tamanho M. Só que ela é do mesmo tamanho de uma camisa que eu tenho tamanho P. Não sei se talvez por aí vai dar pra vocês verem direitinho, mas olha aqui, o tamanho de ombro delas é igualzinho. O tamanho delas também, aqui é porque uma tá, deixa eu ver, pegar aqui pra vocês verem. Mas elas são do mesmo tamanho de busto, elas são exatamente do mesmo tamanho. Só que essa é uma camisa com, digamos, padronagem de tamanho brasileira, e essa é uma camisa com tamanho e padronagem chinesa. Então já dá pra perceber que a forma do M, né, é equivalente à forma do P aqui no Brasil. Outro exemplo pra vocês. Esse cardigan é tamanho único, ou seja, é um tamanho que seria para servir de P, M e talvez um G. Só porque esse cardigan, a gente dá uma analisada, ele fica justinho em mim, que sou bem magra, sou bem, bem magra mesmo. Então, esse cardigan, ele veste um P, talvez, muito, muito, muito dificilmente, um M. Então, feito este raciocínio e pulando todas as casinhas, chegamos à conclusão que o S, que na verdade teria que ser o P no Brasil, ele na verdade, ele é o PP, certo? O M, que seria o M no Brasil, na verdade, o M da China, ele é o P no Brasil, certo? O L, que seria o G no Brasil, na verdade o L é o M do Brasil. Vamos devagar, que senão até eu confundo aqui, gente. O XL, que seria o GG no Brasil, na verdade ele é o G no Brasil. E assim, certo? Em diante. Outra coisa que eu queria alertar a vocês é com questão aos tamanhos únicos. Eu já falei um pouquinho mostrando o cardigan pra vocês, mas eu tenho um exemplo aqui que vocês vão ficar, ó, queixo caído mesmo, porque é simplesmente muito pequeno os tamanhos únicos na China, tá? Quando você for comprar um tamanho único na China, minha amiga, você tem que ser P aqui no Brasil, tá? No máximo um M pro lado de P, não pode ser M pro lado de G, não. Não vai dar certo, tem que ser muito P mesmo, porque o tamanho único deles lá é magrela, entendeu? Então, essa saia, vou dar um exemplo, essa saia, ela é tamanho S. Tamanho S, ela chegou da Shein pra mim. Olha a cinturinha. E essa saia, ela chegou do AliExpress tamanho único. Agora vamos pegar e comparar o tamanho. Dá uma olhadinha nisso aqui, gente. Vou colocar um em cima do outro aqui pra vocês terem uma noção. Dá uma olhadinha nisso aqui, nessa cintura. Ou seja, essa do AliExpress, que seria tamanho único, ela é equivalente a esse tamanho S da Shein. Tudo bem, ai Fernanda, mas tem um elástico aqui atrás, não sei o que. Gente, mas esse elástico, olha o máximo que ele vai esticar. O máximo que ele vai esticar é para um M pequeno. O que eu tô passando pra vocês aqui é baseado no que eu aprendi de muitos e muitos e muitos e muitos e muitos anos e muita experiência com compras na China. Eu compro no AliExpress, eu tenho muita coisa no AliExpress, eu tenho muita coisa do eBay, Shein, Homewear, Rosewear,
Sammy Dress, várias lojinhas mesmo. Mas não foi tão simples chegar assim, né, numa, digamos que numa fórmula certa de comprar tamanho correto na China. Então, dito todas essas considerações, esse blá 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 que eu falei aqui, que não tinha nada a ver com o assunto, mas eu falei, vamos para o principal. Se você puder, se você não tiver uma cabeça boa, no meu caso, eu compro tanto da China que eu já tenho as minhas medidas na cabeça. Mas se você não tiver, assim, facilidade de guardar números na cabeça, você anota as suas medidas. Agora, neste momento, depois de terminar esse vídeo, depois de dar um curtir, tá, minha amiga? Depois de dar um curtir no vídeo, você vai lá, tira a medida da cintura, tira a medida dos ombros, tira a medida do busto, tira a medida do comprimento, até o comprimento máximo que você quer. Por exemplo, você vai comprar um vestido, ele fala o comprimento que tem do ombro até o comprimento máximo que o vestido é. Então você tira uma medida de, supondo, eu não gosto de usar nenhum vestido que seja muito acima do joelho, muito mais de um palmo do joelho. Então eu tenho a minha medida do meu ombro até um palmo acima do meu joelho, que é o máximo de vestido curto que eu posso comprar lá na descrição, certo? Então você vai lá, anota todas as medidas, medida do quadril, medida de todas as suas medidas. Todos os sites internacionais, incluindo AliExpress, incluindo eBay, incluindo qualquer site internacional, todos, sem exceção, vai ter um box de informações do lado do produto ou embaixo do produto, no caso do AliExpress, falando que o S cintura vai ser tanto, o M cintura vai ser tanto, o L cintura vai ser tanto, entendeu? Então, neste caso, quando você for comprar, mesmo que você já tenha essa ideia de que o S, no caso da China, é um PP no Brasil, mas mesmo assim, vale a pena você conferir a medida do produto com a medida sua. Então, mesmo assim, você vai lá e confere se a medida do busto, da medida do quadril, medida da cintura, se é a sua medida, certo? Então, recapitulando tudo para ver se não virou uma bagunça aqui. Primeiro, você sabe agora que os tamanhos da China são pequenos, que a forma é pequena. Então, na verdade, a teoria não é a mesma da prática. Você já aprendeu aqui na tabelinha que eu coloquei que é diferente. Tendo isso como parâmetro, você corre lá no quadradinho, depois de ter anotado suas medidas, e confere se a medida do seu busto, por exemplo, é a mesma medida que vai estar lá no box de informações daquele produto. Então é isso, gente. Eu espero que tenha ajudado vocês. Não se esqueça de dar um joinha no vídeo e de se inscrever no canal se você gostou. E se tiver alguma dúvida ainda que eu possa ajudar vocês, que tenha restado nesse tanto de confusão que eu fiz aqui, vocês deixam um recadinho aqui no canal que eu vou esclarecer, tá bom? Então um beijo bem grandão pra vocês e até a próxima. Tchau, tchau.